talk anymore like we used to do. We don't love anymore. E agora o Feminíssima chega aqui na Filutrato. E como vocês, pra quem me acompanha no meu stories todos os dias, vê o quanto a gente fala, o quanto eu falo pra vocês, que a Finutrato tem aqueles básicos super necessários, não é? Que a gente tem que ter em casa e que são peças atemporais e que salvam a gente em qualquer situação. Mas sempre tem que ter aquele toque, assim, de tendência, não é? Isso mesmo, isso mesmo. Então a gente separou alguns looks, né, pra dar uma inspirada. Isso. Vamos mostrar. Por que que a gente gosta de mostrar os looks também completos, gente? Pra situar vocês, porque nem todo mundo sabe como fazer a combinação de peças, com né? Com certeza. Essa é a grande dúvida. O pessoal chega aqui e diz, eu queria uma blusinha, mas eu quero... Com casaco eu posso botar? Com calça eu posso botar? Bem isso. E a Finutrato tenta abraçar tudo isso, entendeu? Tenta ter peças pra poder fazer o look completo. Começamos por aí, Marcele. Começamos por aqui. Eu adorei esse colete com essa calça. Esse colete, ele é incrível, né? E ele tem, assim, olhem que pegada mais hippiezinha, como disse a Jana antes. Porque ele tá com uma batinha, o colete é super molinho. E olhem a calça flare, que super alongada. Que arrasou, corpo, o né, gente? Arrasou. Olhem ela é uma cintura intermediária, pra quem não gosta de calça de cintura muito alta, tá? É flare, não é um flare muito aberto também. Mas é lindíssima. Não, ela é linda. E o colete alonga também, né? O colete ajuda a alongar, né? E se tu colocar uma bota, ó, com o bico mais fininho, a gente fica mais alta ainda. Arrasa. Esse casaco, eu adoro ele. Duas, né? Eu sou louca pra ele, gente. Então aqui, ó, gente, o que que a gente fez? Uma outra batinha mais fininha, até porque o nosso clima aqui em Porto Alegre é doido, né, gente? Sai de manhã, é frio, tu chega na metade da tarde, é quente. Então tu tem que ter essas peças pra ir tirando e poder suportar a temperatura. E olhem o que é essa calça de montaria que essa linda. Calça tem que botar no corpo, não adianta. Ela veste muito bem, gente. Ela tem um... Essa tem que cores? Só preto? Só preta, mas a gente tem outras. Essa aqui tem os frisinhos no joelho, a gente tem uma que tem veludo na lateral. Tudo mesmo tecido, tem opções de leggings. Não, ela é bárbara, vertical. Isso aqui é quase que uma cinta. É, não, ela não, é ótima. O dela é maravilhoso. Maravilhoso. Bom, isso aqui, ó, gente, eu adoro. Olha essa combinação de cores, né? Primeiro que esse casaco é um casaco maravilhoso. Eu adoro esse aqui, tu coloca por cima de qualquer situação. Joga né? com muitas cores de roupa, ele né, cara? É lindo, né? Ele é extremamente neutro. E todas as cores dele combinam com tudo. Isso, né? Isso mesmo. Vai com tudo. E essa coisa assim do tricôzão, do artesanal, ele que tem assim uma carinha artesanal, é uma tendência muito grande. Nós separamos esse moletom aqui, mais cropped, que tá uma graça. Ele não fica curto, ele fica na altura da cintura. Vale frisar, né? Isso. Eu acho que isso é importante a uma gente calça dizer. Uma calça de cintura alta fica com uma perfeita. Uma calça de cintura alta, olha aqui que lindo. Esse verde militar também arrasa tá sempre, lindo, né? Né? Não, esse moletom eu achei ele muito bonitinho. Ele tem também em rosinha, né? Aqui, ó. Aí um look mais... Olha que legal, gente. Monocromático, né? Tá, e tem esse, isso aqui é uma bomber compridona, que tu pode usar ela sozinha de vestido. Tu pode usar ela com essa calça e ela aberta em uma camiseta por baixo, ou até uma gola alta. E ela que cor linda bem, também, né, cara? Não, essa cor tá bárbara, é um pêssego, não é? Ele é um pêssego lindíssimo, gente. Tá super em alta também, e que vai muito bem com preto, com branco, com off-white, combina com muitas cores. E ela não é pesadona, né? Fica lindo, né? Verdade, verdade. E ela não é pesadona, não. Então tu consegue usar ela meia estação também tranquilamente. Direto. E até por cima de um vestidinho mais sequinho, lindo, né? Lindo, lindo. Bom, essa malha aqui tá incrível. As malhas aqui da Finutrato são lindas. Essa gola tem vários jeitos que tu pode fazer. Tu pode baixar ela mais no ombro, fazer assim. Quase um ombro a ombro, isso, né? Tu pode botar ela mais pra frente. Ou até linda. Botar ela toda pra trás e deixar um golão alto. Uma gola mais alta. E daí a gente separou essa calça aqui, que tá maravilhosa. Ela tem essa é aparência corino, de couro, né? É o corino, não é? Com stretch. Que ela veste tem um super friso bem. Frente, esse claro, friso aqui deixa ela chique, né, Gurias? Super, ela é uma leg, né? Ela é daquelas bem justinha. Não, e que tá também linda. Tu joga em tudo que é look, né? E pra finalizar... Esse casaco é o casaco que a gente sairia hoje, não é? Ele gente, é quentinho, ele é leve. Gente, esse sai, tá? Quem ele sai, joga, ele é todo aqui, ó. Ai, que legal. Não tá mais tão frio, tira toda Sim. a volta.
Mas ele é muito esse, aqui, esse tipo de casaco, quarta frio, assim, eles são um achado. Porque tu vai pra serra, tu vai pra qualquer lugar e tu sabe que tu tá com o agasalho certo. Também não vai passar frio. Com vários looks, né? E daí, ó, a gente separou essa camisetinha aqui, linda da Guess, que já é mais decotadinha, uma camiseta mais arrumada, não é, Gris? Mesmo, a gente tem bastante cores dela. A gente tem pretinha, ela é linda. A gente tem roxa, tem bastante cores. Tem marsala. E essa calça aqui? Que divina, né? Dela. Toda ela em suede, divina, montaria. Atrás linda. Ela é outra... Ela é um marinho com preto, não isso. É, Gris? E olhem que bacana que fica isso aqui, ó, gente. Nossa, ficou um look muito show, legal. Né? Show de bola. Tudo isso a gente encontra aqui na Filtrato, encontra muito mais. Porque além desses básicos, a Filtrato tem desde aquela roupa, alguma coisa de festa, algum cocktail dress que tu precisa, também tem aqui. E toda a roupa pro dia a dia, não é? Com marcas aí, super gente. Bacanas, que isso que é o importante. Verdade. Aqui a gente encontra qualidade, um preço super bom e marcas super bacanas. É, não, verdade. É importantíssimo os dias de hoje, né, Gurias? É uma condição super legal, né? Nós queremos todo mundo aqui na Filtrato, que fica na Dom Pedro II, número 1534. Não tem identificação. Quando a gente vai descendo a Plínio, assim, ó, que tu vem vindo lá do Zafari da Higienópolis, a gente desce, entra na Dom Pedro. À direita é uma quebradinha da Plínio, tá? É aquele pedaço do Dom Pedro que tem a mão diferente, a mão de carro, né? É, e é bem em frente, quase em frente ao Visualité. Então a gente chega aqui, ó, no 1534, buzina e as meninas abrem.